Tequini, veio conhecer aí a Spirit Custom. Primeira vez visitando a casa aqui. É. Mr. Cats. Aí, ó, pra quem acha que é fácil trocar um guidão, ó. Ah, é fácil. Se liga. Esse é o guidão da minha moto. Eu vi só os vídeos, cara, dele. Cara, é puta trampa. Você pensar que cada grãozinho aqui é uma desgastada, cara, que ele dá. E assim, ele usou várias técnicas, né? Aqui ele, por exemplo, aqui você vê que ele dá um tipo de amontada pra fazer a corrente. Sim. É uma técnica. Aqui, ó. Ó, aqui, não sei se você consegue ver esse efeito de folha aqui, ó. Bem fininho. Riscadinho, né? É, cara, ele riscava aqui, ó. Cara, tracinho por tracinho. Nossa. Ele usa isso aqui, acho que ele é manual, né? Nem na. Olha isso aqui. É uma ferramenta que ele usa lá de. Eu não sei, até esqueci o nome, mas, cara, é uma parada, né? Você fala assim, olha, você não tem nem noção, só você vendo de pertinho assim que você tem. Tá vendo aqui, ó? Esses detalhes de riscado, envelhecido. É gravado também. Você vai pôr na moto? Pode for. Vai? Tá. Nessa aqui? Na. É, aqui na aerodinâmica. Esse aqui é fino. Quanto material que ele tira? Não.